Guilherme, chega. Eu não aguento mais. Tá me ouvindo? Tá. Tá bom. Pode fingir que tá dormindo e que não tá me ouvindo. Eu não me importo. Eu já tô acostumada. Aliás, a sua vida não passa de um fingimento, Guilherme. Sabe, essas cartas, essas bombas. Ai, olha, tô cansada disso. Tá? Era pra eu estar feliz, eu não tô me sentindo feliz. Era pra eu me deleitar na tua condescendência? Guilherme, como você acha que eu me sinto quando você me humilha por seus amigos? Aliás, eu odeio seus amigos. Todos eles. Cretinos. Cretinos e falastrões. Todos eles. Olha, aquela tagarelagem política. Vocês se importam muito mais, Guilherme, com a entrada do cabelo de vocês do que com a situação dos desprivilegiados. Vocês estão muito mais preocupados, Guilherme, com o tamanho da barriga de vocês do que com a situação dos indigentes e dos sem-teto. Vocês não passam de um bando de impostores, é isso que vocês são. E tem outra coisa. Eu deveria estar feliz quando você me apresenta para as pessoas como se eu fosse somente uma atriz. Como se o que eu fizesse para viver não trouxesse alegria para o mundo. As pessoas adoram novela. Eu tenho milhares de fãs. Eu recebo trilhões de cartas, eu tenho fãs, eu tenho chats. O país inteiro se preocupa com a Santa Teresa. Se ela vai trocar o Carlos Eduardo pelo Carlos Henrique, se ela vai encontrar a mãe dela, se ela vai encontrar o verdadeiro amor dela, se ela vai encontrar o sentido para a vida. As pessoas se importam comigo. Quem é que se importa com vocês? Quem é que se importa com você, Guilherme? Eu não. Eu não mais. E você e seu bando de amigos se referem a mim somente como uma atriz. Uma atriz de novela. E vou te falar mais. Você é um mal disfarçado de altruísmo. Olha, e eu só tô vendo isso agora, estou enxergando isso agora. E eu associava isso, sei lá, a um humor mordaz. E nem senso de humor você tem, Guilherme. Nem engraçado você é. Olha, e quer saber de outra coisa?